Muito bem, pessoal, estamos entrando ao vivo com vocês aqui no nosso Facebook e também no nosso canal no YouTube. Hoje nós iremos trazer para vocês aí o Dia D, alusivo ao Setembro Amarelo. Ele foi realizado na cidade de Colinas, ali no centro da cidade, na Praça Henrique Leite, inclusive com a presença de muitos jovens. Essa informação você acompanha a partir de agora. Quer o alô? Vai mandando logo agora no comecinho da live, que no finalzinho a gente manda aquele abraço especial pra você. E em todas as lojas Eletrolacenter é assim, sucesso absoluto. E você tá esperando o quê? Participe da maior promoção do Maranhão. 2 carros, 0 quilômetro e 1 caminhão de prêmios. Vem pra Eletrolar! Muito bem, já estamos de volta com vocês. Agora são exatamente 6 horas e 45 minutos, 18 horas e 45 minutos. Olha, o Dia D alusivo ao Setembro Amarelo, né, que combate aí a questão do suicídio em todo o Brasil, e em Colinas não é diferente, foi realizado aí na cidade, ali na Praça Henrique Leite. Muita gente aí, o pessoal, principalmente os jovens, compareceram no evento, que teve aí algumas atividades, teve apresentação aí teatral dos meninos e placas, é claro, alertando aí a questão do suicídio. Muita gente esteve marcando presença, como você pode observar aí nas imagens. Aí são as encenações, as peças teatrais que foram apresentadas lá no momento. E também essas placas que foram aí colocadas no gramado ali no centro da cidade. Algumas pessoas falaram da importância também desse dia. Esse aí foi um momento mais bacana, onde as pessoas se abraçaram. As pessoas que estavam lá no centro da cidade se abraçaram. Uma forma de alertar a população que um simples carinho, um aconchego, estar próximo de alguém é bem bacana. Isso já é muito confortável. Tem as entrevistas e é o que você acompanha agora aqui no Facebook e também no nosso canal no YouTube. Pois é, nós estamos aqui hoje fazendo essa culminância do trabalho sobre a questão do suicídio, que é a temática do Setembro Amarelo, onde a gente está trazendo aqui para a comunidade, para as pessoas que estão passeando na praça, que é importante falar sobre isso. Eu sou psicóloga, trabalho, presto serviço na equipe 2, e lá nós temos uma equipe multiprofissional, estamos lá para atender, para receber a demanda da tristeza, da angústia, que é bem típico da pessoa que está em processo depressivo, que pode culminar o suicídio. Suicídio hoje é uma temática que as pessoas têm medo de falar, e isso é importante, por isso estamos aqui hoje na praça para dizer: o suicídio deve ser falado, deve ser discutido e deve ser conhecido. Nos procure no momento de tristeza, de angústia, precisando de apoio. Hoje nós estamos aqui na Praça Henrique Leite, na culminância de um projeto da Secretaria de Saúde, CAPES e todas as escolas, né? Um projeto de prevenção ao suicídio, que nós trabalhamos no Setembro Amarelo, só que esse projeto começou há muito tempo, né? Com o CAPES itinerante. Em agosto a gente deu início ao Setembro Amarelo, com palestras nas escolas, em presídio, em todas as localidades que as pessoas nos procuravam. A gente está pronto, estamos prontos a ir fazer essa palestra de prevenção ao suicídio. E lá no CAPES, não só a prevenção a gente trabalha, como também a gente trabalha a oficina de geração de renda com os nossos usuários, para que quando eles saiam do CAPES, que eles saiam do tratamento, eles tenham uma renda extra para um meio de sobrevivência. E hoje aqui a gente está na culminância desse grande projeto, o Dia D de Valorização à Vida, que é um projeto, como eu já falei, em parceria com a Secretaria de Saúde, Prefeitura, as escolas, toda a sociedade colinense. Hoje eu quero agradecer a parceria da Secretaria de Saúde, na pessoa da doutora Liliane, a nossa prefeita Valmira Miranda, que não mede esforço a nos ajudar, nos apoiar em todas as atividades realizadas no CAPES. Eu quero agradecer toda a equipe do CAPES, os nossos usuários e funcionários, familiares, os alunos do curso de enfermagem que estão engajados, e toda a sociedade de modo geral que está nos apoiando hoje nesse grande evento. O meu muito obrigado, e que a gente vai continuar com essa parceria sempre. Hoje é o Dia D, né, de prevenção ao suicídio, de valorização à vida. E como nós sabemos, na nossa cidade tem um índice muito grande, nós não podemos fechar os olhos para isso. Temos que nos unir, todas as classes, não só a prefeitura, não só o CAPES, não só a Secretaria de Saúde, mas igreja, alunos,
todos os profissionais, todo cidadão colinense está convidado a participar dessa valorização, a participar dos encontros em que nós vamos fazer. Nós estamos montando um grupo, tentando assim unir um grupo para que ele possa espalhar esse serviço. A gente vai prestar muita gente, vamos convidar, para que não seja só hoje, só o dia D, só o dia da culminância do projeto, mas que esse trabalho se estenda por todo o ano e nesse dia aqui a gente possa sentar e no dia da culminância olhar para trás e dizer assim, eu consegui salvar uma vida, duas vidas. Então isso aí vai ser uma grande vitória. As vidas que a gente puder salvar, a pessoa que a gente conseguir tirar, nós conseguirmos tirar da depressão, vai ser assim um prêmio para todos nós. Secretária, por exemplo, a pessoa que estiver assistindo nesse momento esse vídeo, quer uma ajuda, a quem procurar na secretaria, qual o órgão que é responsável para procurar, para pedir um auxílio, um psicólogo? Olha, nós temos psicólogos, né? Nós temos duas equipes de NAS, uma na Guanabara e uma no Módulo, onde nós temos um profissional, são dois profissionais que são psicólogos. Nós temos um psicólogo e um psiquiatra no CAPS. Então, se alguém estiver precisando de uma ajuda, de uma conversa, é procurar essas três instituições, o CAPS e as duas equipes de NAS, tanto na Guanabara quanto no Módulo. Você está achando aqui, a população, eu estou vendo muita juventude aqui também, né? Isso. Nós estamos felizes hoje porque a juventude ela tem sido alvo de grande da depressão, né? E nós temos um alto índice de automutilação entre os jovens. Às vezes os diretores das escolas nos procuram porque eles não sabem mais o que fazer com essa automutilação. Então ver os jovens aqui na praça hoje é uma felicidade, é um momento de gratidão realmente, para que eles possam ouvir a mensagem e divulgar e dizer que a vida realmente ela tem um grande valor. Eu, ano passado, assim que cheguei a Colinas, eu fui usuário do CAPS, né? Fui atendido por psicólogo, psiquiatra. E nos tempos atuais, nos dias de hoje, a gente é ciente dos problemas de ansiedade, depressão. Eu tive crise de ansiedade assim que cheguei a Colinas. E graças a Deus, levei naturalmente. E graças a Deus também. Fiz meu tratamento e eu estou recuperado. Obrigado. Muito bem. Olha, eu estava assistindo aqui a matéria e acompanhando juntamente com vocês aí. Duas coisas me chamaram a atenção. Essa questão de automutilação, como a secretária falou aí, está sendo bem decorrente, né? Para você que não sabe ou não possa estar entrando na cabeça o que é automutilação, as pessoas que ficam se cortando. Né, tem pessoas que sofrem de depressão, vão para dentro de um quarto, isso acontece muito com alguns jovens, e eles começam a se cortar, né, automutilação, uma forma assim que eles têm, vamos dizer, eu não sou técnico, mas de, sei lá, aliviar um pouco a dor que está sentindo dentro do seu ser, né, isso aí realmente é muito preocupante. Uma coisa que me chamou também a atenção aí na matéria é as pessoas brincando de pular corda. Será que a gente não está se bloqueando muito, gente, para as coisas do passado? Se a gente observar, né, tem tanta brincadeira saudável, tanta coisa que a gente fazia. A gente ia para a rua, a gente ia brincar de bolinha de gude, a gente ia brincar de pega ladrão, a gente saía para a rua, a gente se sujava, a gente voltava só o zóio piscando, tudo sujo de lama. E a juventude de hoje está muito tecnológica, né? As pessoas estão muito presas a internet. Será que não tá na hora da gente largar um pouquinho o vício da internet, ir um pouquinho pra fora, né, respirar, olhar as pessoas, pegar numa planta, observar mais as coisas? Eu venho reparando nas redes sociais alguns jovens que vão pra rede social e falam assim, eu não aguento mais, eu vou deixar a rede social, aqui as pessoas é só criticando, aqui as pessoas é só falando mal. Infelizmente, a rede social hoje, ela pode ser usada para o bem e para o mal. Tem muitas pessoas que utilizam para o mal. Tem pessoas que vão para as redes sociais só para te criticar. Aqui mesmo, nas minhas redes sociais, tem pessoas que só entram para criticar. Todos os sentidos.
né? Então, as pessoas, às vezes, que são fracas, o coração não é muito bom, começa logo se chateando. Eu não, as pessoas me esculhambam, eu não tô nem aí, eu sou muito tranquilo, né? Mas tem pessoas que não conseguem receber críticas. E isso acaba prejudicando a pessoa na sua vida social. Então, é muito complicado. A gente tem que rever, você tem que ver se você aguenta esse mundo de internet. Se você não aguentar, dá uma pausa, analise bem. Mas o que tá faltando mesmo é a gente ir pra rua, é brincar, é namorar, é paquerar, né? Porque hoje tudo é pelo WhatsApp, pra marcar um encontrozinho, pronto. Não. Perdeu aquela essência de olhar nos olhos, né? De correr aquele risco de pegar um não ao vivo, o que é muito bacana. Vamos lá, deixa eu aqui mandar um alô pra minha turma que tá acompanhando a live. Eu tô olhando aqui, gente, tô ficando careca, viu? Aí, ó. É, rapaz, velho, está chegando. Vamos lá, deixa eu mandar um alô pra minha galera que tá acompanhando a nossa live nesse momento. Deixa eu ver aqui no Facebook. A Rayane Carvalho, boa noite pra você também. A Ionara Ferreira, boa noite. Marcão, manda um alô pra mim, sou de Sucupira do Riachão, Maranhão, mas tô morando em São Carlos, São Paulo. Um abraço pra você. Quem mais tá ligado aqui com a gente? O João Oliveira também tá acompanhando a nossa live, obrigado. A Maria Ilva Pereira também tá ligada com a gente. Meu amigo Roberto Neguin, lá de Matões, um abraço, Roberto. A Dalga da Silva, boa noite, Marco Júnior, direto aqui de Brasília. Manda um alô aí para mim, sou sua fã. Eu não tenho fã, eu tenho amigos. Um abraço também para o Francisco Carlos, tá ligado com a gente, o Israel Bazu. É, o Milkshake, o Palhaço Milkshake, um abraço para você. Esporte, arte, cultura ainda é a saída. É procurar, né, viver mais, largar um pouco aí as redes sociais. De vez em quando eu dou uma desligada, vou para dentro do mato e fico aí conversando com aquele povo de mais idade. Fico vivendo a minha vida, né? Offline, é a melhor coisa que existe. É a melhor coisa que existe, é a gente, às vezes, se desligar um pouco aí, ficar offline, né? Gente, eu quero finalizar aqui a nossa live. Deixa eu ver se tá chegando aqui o sinal direitinho pra vocês. Deixa eu mandar um abraço aqui. Deixa eu ver se tá chegando. Voltou aqui? Deixa eu ver se tá voltando aqui o sinal, né? Porque aqui indica aqui quando o sinal dá uma caída. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Evandro, no Sem Terra. Um abraço aí para o Evandro, lá no Sem Terra. Gente, eu quero finalizar nossa live de hoje prestando uma homenagem ao irmão Helenildo Leite Souza, que acabou falecendo hoje. O Helenildo aí, os familiares e amigos fizeram uma campanha para ajudar. Porém, infelizmente, veio a notícia hoje do seu falecimento. Então, eu quero prestar aqui as minhas condolências, prestar aqui a minha homenagem aos familiares do irmão Helenildo. Deixa eu colocar aqui a foto dele. Helenildo Leite Souza. O Helenildo hoje que descansa aí nos braços do pai. E hoje finalizamos a nossa live prestando esta homenagem. Que ele descanse em paz. Esse vídeo teve o oferecimento de Loja André Variedades, no centro de Colinas, ao lado da Câmara dos Vereadores. Tudo em tecnologia pra você. X-Odonto, a sua saúde bucal em primeiro lugar. Telefone 98182-1110. Laboratório Clínico Aliança, todos os tipos de exames pra você. Venha nos visitar. Rua Dona Nise, centro de Colinas. Prisma Telecom, oferecendo internet via rádio, cabo e fibra ótica. Veja a disponibilidade no seu bairro para a instalação da fibra ótica, que além de ser mais barata, é bem mais rápida. Loja Dinho Calçados, oferecendo o melhor pra você. Parcelamos tudo em até 12 vezes sem juros nos cartões de crédito e 8 vezes sem juros do carnê.
Dinho Calçados. Calçados da moda com preço e prazo fora da moda. Dinho Calçados, no centro de Colinas. Vem pra cá. Marina Arquitetura Interiores. Um lugar onde a imaginação não tem fim. Ajudamos você a construir a sua casa ou empresa dos seus sonhos. Estaremos presentes do alicerce ao acabamento. Faça o seu orçamento com a gente. Telefone 99-984-22-6344. E agora em Colinas e região, venha fazer a sua aposta no site de maior credibilidade de jogos esportivos, LF Sports. Acesse www.lfsports.bet. Loja Pequeninos Baby Kids. Tudo para recém-nascidos e crianças até 10 anos. Brinquedos, bolsas, slime, livros, sabonetes personalizados, tiaras e muito mais. Venha nos visitar. Estamos localizados próximo à Ótica Bianca, na rua Vladimir Pereira, no centro de Colinas. Imprimax, a maior e melhor gráfica da região. Imprimax, agora em novo endereço, na Avenida Doutor Zano Brandão,